Abu Dhabi hace atletismo, ¿verdad? Contame un poco de qué tipo, ¿no? Nombre. Mi nombre es Julián Dorotal, tengo 5 años de edad, hago deporte de atletismo y vivo en Zevenkamp. Ah, Abu Dhabi hace Zevenkamp, ok. ¿Cuánto tiempo acaba Abu Dhabi haciendo eso aquí? Tengo 2 años de parte de atletismo, estoy en Zevenkamp, de 8 años comencé con él. Ah, hobby bom. Esse aqui mesmo que botou basta, aí acaba dedicando ao deporte. E a botar meter fazer atletismo, compreender que botar meter full head atletismo. Sim, a meu nome é Sara Isiram, tenho 24 anos de idade e também de praticar o deporte atletismo. Ah, o de como? Tem gente que muito morre atletismo, mesmo muito morre também balé, também sincro. E a basco é para atletismo, de como net atletismo? Passou, me sempre gostei dele, me sempre toquei um rende, de vida, e vai por ver esporte atlético, e me gostei muito. E não tem outro esporte que você se despeste, como que se, não, me te por ver, atlético, ou você queira com atlético? Me que por ver voleibol, mas vai cair muito difícil para me treinar, não. Ah, me deixa lá muito que você de banda, mas sobre os cameramen, por... Corre hopi tem gente na lugar, pero quando disse para o partido que escolhe nesse banda, não há muito de banda. Há que representar a Aruba do exterior? Sim, na Corso. E qual a experiência que está para botar na Aruba, na Corso, com t-shirt de Aruba vestir? Essa é uma experiência hopi doce, e não tem muita gente que tem chance para ir aqui, não. É, passa bom, mas... Experiência opicos não desdanha outra pessoa com nada de que não pode mais bom com bom, não pode mais bom com nada. Ok. Next, para sobre a Woki, vou ter Hopi Anha, vou ter sido Zevenkamp. Kiko está bom, próximo meta? Onde você chega? Kiko vai ser baby next step? Next step está para o Mundial. Ok. E que tempo Mundial também está? World Youth, sou me está preparando para ele, está na Augusta. Diz aqui? Sim. Tem outro semana para o Canadá para sempre classificar ainda. Ok. Éxito. Thank you.